to ask Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Ponto do Gamer. Bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer pra vocês mais um vídeo no canal, beleza? Dessa vez aqui, cara, eu vim trazer com vocês um vídeo bem fera mesmo. No caso, hoje eu vou estar tá trazendo pra vocês um mapa aí de Look Brock Race, cara, que no caso, basicamente funciona no multiplayer. É só você estar tá no caso, uh, basicamente você, quando baixar o arquivo que é um mega aí, cara, você vai estar tá instalando, é um mapa, você só precisa estar tá instalando o um mapa, porque dentro do mapa a gente tem as pastas Resource Packs e a behavior Pack do Look. Block, beleza? Então é bem simples, né? uh, vamos dizer que facilita bastante a instalação. E no caso, basicamente, quando você for jogar, se você jogar sozinho, obviamente uh, você vai jogar sozinho, né? Mas se você for jogar multiplayer, a pessoa, ela, quando ela clicar pra entrar no seu server, por exemplo, aqui a filhas, cara, eu, eu mandei ela entrar no server só pra mim, pra, pra mim testar algumas coisas no multiplayer. Então, basicamente, ela entrou no servidor e quando ela foi entrar, ela teve que baixar uh, algumas coisas, eu acho que teve que baixar o Behaviors e a Resource Pack aí, porque basicamente, senão não ia rodar pra ela. Né, cara, mas então é bem simples mesmo. Porque dá pra você jogar multiplayer e é bem daorão aí mesmo. Ô filhas, clica aí em cima de um look block aí, beleza? Vai lá, clica aí. Pode ser qualquer um? É. Sai um item bem medíocre mesmo, cara. Que viadagem. Vamos, vamos, vamos ver esse daqui. Vamos lá. Eita pomba. Pera aí, galera. Eu morri, mano. <laughs> Bom, e basicamente esse mapa aqui ele foi criado pelo Part Horse 10 e Part Squad. Deve ser os irmãos aí. Então, no caso, os créditos vão estar preso na descrição. Assim como o download do mapa. Cara, e é bem maneiro aí mesmo. Porque basicamente. Será que dá dano isso aqui? Deixa eu ver, peraí. Eita, por que tava dando? Não dá dando. Ah, dá dando sim, eu acho. Que legal, velho. Não, dá regeneração. Que louco, cara. Mano, então, basicamente, o mapa vai estar pra vocês baixarem aí na descrição. Eu espero que vocês gostem. Cara, eu joga com os amigos porque é bem bacana. E eu matei as filhas ali porque eu sou ruim, beleza? Mas então, basicamente, foi só isso aí mesmo. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se inscreve no canal, compartilha os favoritos. Muito, rapaz. Porque são férias. Rumo e é, galera, você tá aqui. A gente consegue. Me <laughs> sigam nas redes sociais que vão estar na descrição: Twitter, Instagram, Facebook. E é nóis, beleza? Caramba, velho! Para de apertar os look block, caramba! <laughs> Mas então basicamente foi só isso. Da mesma galera, hashtag me sem hashtag farm em todos os canais se encontram na descrição. E é nóis, galera. Valeu!